Você sabia que o seu cafezinho pode estar piorando o seu bruxismo? Mas não é só ele. Tem outros vilões que podem estar intensificando seus sintomas. Se você tem bruxismo, evite esses gatilhos que eu vou falar aqui abaixo. Cafeína, ela estimula o sistema nervoso e piora a tensão muscular. Álcool afeta o sono e pode aumentar os episódios de bruxismo noturno. O tabaco, a nicotina excita o cérebro e aumenta os movimentos involuntários da mandíbula. O açúcar pode piorar a inflamação e afetar o sistema nervoso. O estresse, o maior gatilho. Se você vive tenso, a chance de apertar os dentes é maior. Quer saber como aliviar o bruxismo sem precisar cortar o café de vez? Comenta bruxismo aqui embaixo que eu te envio dicas práticas para controlar os sintomas de forma natural. Um grande abraço!